Foi inaugurada hoje em Cabrobó, no Pernambuco, a primeira estação de bombeamento do eixo norte do projeto de integração do Rio São Francisco. De acordo com a presidenta Dilma Rousseff, as obras de integração vão ser concluídas até o final de 2016. O empreendimento vai garantir água para 12 milhões de pessoas em 390 municípios dos estados de Pernambuco, Ceará, Paraíba e Rio Grande do Norte. O Velho Chico nasce na Serra da Canastra, em Minas Gerais, percorre 2.700 quilômetros e tem sua foz na divisa entre os estados de Sergipe e Alagoas. Nele está sendo desenvolvido o projeto de integração do Rio São Francisco, que vai levar água para regiões secas que sofrem com a falta de chuvas no Nordeste. A gente mede uma obra não pela quantidade de concreto que ela tem, não pelo tamanho dos andares, mas por quem ela beneficia. E ela beneficia 12 milhões de brasileiros e brasileiras diretamente em 390 municípios do Nordeste. Para vocês terem uma ideia, 12 milhões é mais do que a população do Paraguai e do Uruguai somadas. O projeto é dividido em dois eixos, o eixo norte, que tem 260 quilômetros, e o eixo leste, com 217 quilômetros, totalizando 477 quilômetros. A água está sendo canalizada, entre outros pontos, na Bahia e será levada para 390 municípios do Ceará, Pernambuco, Paraíba e Rio Grande do Norte. 77,8% da obra já estão concluídos. A previsão é que esteja finalizada entre o fim do ano que vem e o começo de 2017. O custo total do projeto é de 8 bilhões e 200 milhões de reais. 83% desse valor já foi investido. A presidenta Dilma Rousseff participou de mais uma etapa do projeto. Deu início à operação da primeira estação de bombeamento do Eixo Norte. Nós tivemos um grande esforço para garantir que o Brasil tivesse uma pobreza menor e não tivesse miséria. Nós também nos esforçamos para desenvolver o Nordeste e o Norte do país, que eram tradicionalmente as regiões que não eram olhadas, para as quais não se destinava recursos. Esse projeto faz parte dessa visão de reequilibrar o país. Nesses canais aqui, nós sabemos que junto com a água, ela também vai fluir a esperança que nós temos de ter no nosso país. Tem de fluir também a certeza que nós temos que esse país vai ser um país cada vez mais próspero. Temos dificuldade? Temos sim. Ninguém tem de tampar o sol com a peneira. Mas não é a forma de achar que está tudo ruim, não é a forma pela qual a gente constrói canal. A gente constrói canal encarando a dificuldade de frente e ultrapassando a dificuldade. A estação é um sistema de engenharia que eleva a água do nível do rio a uma altura de 36 metros, o que equivale a um prédio de 12 andares, e depois bombeia essa água para um canal de 46 quilômetros, passando pelos reservatórios de Tucutu e Terra Nova. Em 60 dias, a água vai encher os dois reservatórios. E além da obra, iniciativas paralelas são desenvolvidas pelo projeto de integração, como a revitalização de nascentes, a recomposição da vegetação local e a retirada de areia do fundo do rio para aumentar a profundidade. O investimento já realizado nessa área é de R$ 1,7 bilhão. As vilas produtivas rurais também fazem parte do projeto de integração do Rio São Francisco. Nelas estão sendo reassentadas pessoas que viviam às margens do rio. 18 vilas produtivas rurais estão sendo projetadas nos estados do Ceará, Paraíba e Pernambuco. Esta é a Vila Produtiva Rural Captação, que fica na zona rural de Cabrobó, cidade localizada a 586 quilômetros de Recife. Aqui, 11 famílias estão vivendo. Uma delas é a de seu José Miguel. No local, ele cria cabras e ganha do governo um salário mínimo e meio por mês para se manter.
Isso até receber 5 hectares de terra com um irrigado para iniciar a produção de frutas. Para ele, a vida mudou. A gente já pode criar uma cabeça de galinha, a gente já tem uma cabecinha de bode. A gente já tem a casinha própria que a gente não tinha, hoje a gente já tem, a liberdade aqui hoje é outra. Graças a Deus aqui a gente já pode dizer que nós também é rico. Adevaldo tem uma história parecida. Morava na beira do rio e, como era proprietário da terra, foi indenizado pelo governo. Com o dinheiro, comprou uma casa na cidade e se mudou para a Vila Captação. Ele avalia como positivo o projeto de integração do Rio São Francisco. O Cabrobó cresceu. Cresceu bastante, desenvolveu. Para as pessoas que vão receber essa água? Rapaz, eu acho que eles não estão dormindo, não. Eles estão sonhando se essa água chegar lá. Como ela vai chegar lá, para eles vai ser bom demais. Acho que é a coisa melhor do mundo. Para esse povo das Caatingas, acho que vai ser uma glória para eles. Acho que eles têm muitos acreditados que não acreditam que essa água vai para lá, mas que eles podem botar fé que vai. Eles vão receber água e vão agradecer muito a Deus.